cuidado. Cadê as pequenininhas, filho? Não vai pisar nelas, hein? Ei, por que que você tá batendo nele, rapaz? Não faz isso. Não! Vou bater em você, ver se você gosta. Legal? Não é legal, né? E elas ficam escondidinhas aqui, ó. Olhando, viu? Não tô encontrando. Tem que chamar o papai pra achar. Tem algumas iguaninhas camufladas aqui, pessoal. Não, arranca as plantinhas, são. Você deixou um jabuti aqui em cima, amor. Não, filho. Cuidado. Um jabuticaba aqui, meu.
Né? Léo? Léo? Cadê o Léo, São? Sonoa, cadê o Léo? Olha, devolve meu celular, devolve.